Fernanda Abreu, Alta Fidelidade, take 1. Fala pessoal, sou Luiz Felipe Carneiro, canal Alta Fidelidade. Hoje vocês já estão vendo aqui a nossa convidada mais do que especial, Fernanda Abreu. Obrigado por nos receber. Um prazer, Felipe. E eu quero começar mostrando aqui o disco, essa edição bonitona em LP, do Amor Geral, que foi o disco que você lançou mais recentemente. Eu acredito que 99% das suas entrevistas sejam centradas nesse disco. Com certeza. Né? E foi por isso que eu propus fazer algo diferente contigo, falar sobre a sua discografia toda. Que bom, não que só bom. Sobre esse disco. Muito bom, estamos aqui, vai ser ótimo. É, aí você ficou animada, então vamos começar. Eu queria saber, em primeiro lugar, porque quando eu tenho esse tipo de papo de discografia, eu tenho que fazer meu dever de casa. Ouvir todos os discos, às vezes discos que eu não escuto há muito tempo, tudo. Como é a sua relação com a sua discografia? Você escuta? Você... Cara, eu não escuto. Eu não escuto nada. Inclusive, eu escuto tanto o disco quando eu faço, que assim que lanço o disco, eu ainda escuto um pouquinho mais que é pra montar o show, uhum. Que é o desafio de levar aquelas composições e aquela produção toda live, ao vivo. Mas depois que eu saio, que eu estreio o show e saio em turnê, nunca mais eu escuto. Aí eu escuto quando alguém... Entro numa boate, aí tá tocando um Jorge Capadócia, tocando um Caixa Flávia, tá tocando à noite. Agora à noite toca em lugares, não sei o quê. Mas eu é muito, muito, muito difícil eu mesmo pegar meu CD pra ouvir. Não, quase impossível. Você tem algum problema de escutar a sua voz ou a questão não é essa? Não, não. Outro dia eu fiquei até... outro dia até ouvi algumas músicas dos discos anteriores, porque... eu achei que... Eu li uma crítica que saiu sobre esse disco Amor Geral, e o jornalista falando que a qualidade das produções dos discos anteriores era não era tão datado. Então, ele ouvia músicas como Desde os Azueno na Paz, ou ele ouvia Já Que Sou Brasileiro, do Raio X, ou ele ouvia... Garota Sangue Bom, da Lata, ou ele ouvia Rio 40 Graus, do Sila 2, e ele achava que podiam ser músicas que poderiam ter sido gravadas hoje, poderiam ter sido lançadas hoje, porque o arranjo era interessante, porque a mixagem era boa, porque a masterização era boa, a qualidade de som era boa, apesar de a gente hoje ter mais graves, né? Hoje a gente tem mais... Eu acho que está um pouco diferente as frequências assim, da música pop. Mas mesmo assim, eu acho que são músicas que se sustentam, tocando hoje na rádio, botando aqui nas caixas, eu acho que são... E eu fiquei contente, porque eu ouvi algumas músicas e eu senti que tinha, que fazia sentido o que ele estava falando. E aí eu gostei, achei boas. A gente tem boas produções, especialmente o último, Na Paz, que foi de 2004, eu acho que tem muita produção ali de música, muita inventividade, muita coisa boa, muitas boas ideias ali. Eu passei assim os últimos dias escutando e eu pensei muito nisso. Eu não vi nada datado de escutar. Porque se ouve muito disco dos anos 80, não é o caso, você começou em 90. Pô, isso aqui tá datado. Pode ser um som maravilhoso, mas você sabe que tá datado. Eu ouvi, por exemplo, vamos começar aqui, já vou mostrar o primeiro, o Sla Radical Dance Disco Club, 1990, e a sensação que eu tenho é que é um disco que poderia ter sido lançado hoje. É verdade. Não tem nada assim de... Eu acho que uma coisa também que tem a ver é o seguinte, eu não gosto muito de ir na moda, das modas que acontecem dentro de estúdio. Então, por exemplo, o Phil Collins lançou a moda de um super reverb na caixa. Aí você, se você entra nessa, de uma certa maneira, depois da música mixada e masterizada, ela vai ficar com aquele tom, né, daquele reverb que se usava, daquele delay que se usava, daquela, né, do nível de compressão que tinha a música. Eu acho que quando você tenta fazer uma coisa um pouco mais... não ir por essas modas, sabe? Eu acho que, de repente, você segura mais a música eternamente. Faz sentido. E só voltando um pouquinho de nada no tempo, a Blitz teve... Foi, né, 82 até 86. Isso, né? E você demorou 4 anos para lançar esse primeiro disco.
Por que demorou? Você não sabia se ia fazer carreira solo? Não, eu sabia, eu só não sabia o que, que eu ia fazer. Eu tava, na verdade, porque a Blitz foi uma coisa muito gigante, né? E a gente fazia show em estádio. Depois que a gente lançou Você Não Soube Minha Marca, vendeu 1,5 milhão de compactos em, sei lá, 2 semanas. A gente mesmo se assustou. Então a gente ficou muito gigante. E aí quando o Barreto e a Márcia saíram e a gente entendeu que a Blitz não era... Naquele momento também não tinha aquela coisa de vamos substituir quem tá saindo da banda. Ah, saiu o Barreto e a Márcia, entra outra menina e outro guitarrista. A banda era aquela. Então as pessoas saíram. Ah, vamos se desfazer, vamos. Aí eu pensei... Aí imediatamente as gravadoras vieram pra cima de mim. Pô, vamos assinar um contrato. Você é uma pessoa que é boa de palco. Você tem... né, um nome já, as pessoas te gostam de você, vão seguir você e tal. Eu falei, olha, eu prefiro me recolher porque eu não tenho repertório para mostrar. Eu preciso entender o que, que eu quero fazer. Eu vou buscar a minha essência lá atrás. Né? Meu primeiro disco que eu comprei, do James Brown, do Jackson 5, eu sempre gostei de black music, sempre curti dançar, sou bailarina, sempre gostei disso, de soul e de black, de Tim Maia, de Benjor. Então, eu não me sentia à vontade para assinar um contrato com uma gravadora sem ter um repertório, sem ter uma estética minha, sem saber o que, que eu ia querer fazer. Senão ia ficar aquele disco de produtor, de gravadora, com eu cantando ali, um negócio meio... Eu achei que aquilo era uma roubada, intuitivamente, até porque eu nem tinha tanta experiência assim. E você queria fazer algo autoral? Totalmente. Queria fazer uma coisa minha, autoral, com minhas músicas e criar uma linguagem musical para isso. O Liminha foi um cara importante, ele me deu uma primeira bateria eletrônica que eu tive, uma DR-220, pequenininha assim, onde eu compus a primeira música que eu compus, que foi o Kamikaze do Amor. E aí eu me animei, e aí comecei a compor outras músicas, comecei a estudar guitarra, comecei a estudar canto e tal. E aí me animei e fiz 4 músicas. Foi A Noite, Kamikaze, O que mais que tem aí? Nem eu me lembro. Islá, Luz Pesado, que é a versão de Gato Islá, de Rio. Foi Islá Radical Dance Disco Club, essa daí. Você Pra Mim. E Você Pra Mim. Você Pra Mim eu fiz no violão. E as outras eu fiz na programação, meio com violão. Essas 4 músicas eu liguei pro Herbert. Porque o Herbert Viana já era amigo meu da época da Blitz. Mas a gente foi muito mais próximo quando ele produziu o disco do Fausto Fawcett, O Império dos Sentidos. E o Fausto, super amigo desde sempre, eu cantei no disco e tal, e eu ia pro estúdio. O Fausto falava, ah, Fernanda, vem pra cá e tal, e é muito amiga e ia pro estúdio. E aí, um dos dias que eu tava cantando, uma das músicas do Império dos Sentidos, o Herbert falou, pô, quando você tiver o seu trabalho, vem falar comigo, que eu fico a fim de produzir. E aí eu tinha essas 4 músicas, liguei pro Herbert e falei, Herbert, tem essas 4 músicas, vamos fazer? E aí eu fui pro estúdio dele, a gente fez essa demo. E aí sim eu levei pro Jorge Davidson na EMI de novo, mas isso foi em 80, comecinho de 89, por aí. Aí, ao mesmo tempo, eu tava fazendo a direção do show do Fausto, Império dos Sentidos, lá no Aeroanta, em São Paulo. Quando o técnico de som, que depois virou meu técnico durante 20 anos, que foi o Evaldo Luna, hoje é o engenheiro de som do Zé Cabaleiro, de um monte de gente, é produtor também musical, ele falou, pô, aqui no Aeroanta tá tendo uma jam session toda terça-feira. Pô, você canta tão legal, você não quer fazer uma coisa especial pra cá? O Nando Reis tá fazendo uma coisa de reggae, não sei quem tá fazendo outro repertório. Aí eu falei, ah, tá legal, voltei pro Rio, liguei pro Fábio Fonseca, que é um cara que eu tinha cantado na época da minha primeira banda, Nota Vermelha, com o Léo Jaime, antes da Blitz. Eu conheci o Fábio Fonseca na banda Nota Vermelha que eu tinha com o Léo, antes da Blitz. E aí eu liguei pro Fábio e falei, Fábio, então, o seguinte, eu tô com 4 músicas novas que o Herbert tá produzindo e estamos levando pra gravadora pra ver se rola, não sei o quê. Ao mesmo tempo, pintou esse convite de fazer uma jam, um repertório diferente. E eu tô a fim de fazer um repertório só de disco, black. Você fica a fim de fazer? Aí ele falou, fico sim, vou chamar um cara que é perfeito pra isso. Que é o Aurélio Dias, baixista. Aí encontrei, me lembro perfeitamente, a primeira vez, a Arícia Mess, que mora hoje em São Paulo, que eu já conhecia do Coringa, grupo de dança e tal, ela chegou com o Aurélio. A gente foi pro Manolo ali em Botafogo, aí entra o Aurélio,
e a Arícia, e sentei e falei, pô, Aurélio, então, Fábio me falou de você e tal, falou que você saca tudo de disco, de black, de funk, não sei o quê. Ele falou, sei tudo, acredito, Aurélio, sei tudo. Funk, funk, funk. E aí juntamos, ele chamou o Fernando Vidal, e aí chamamos o Bodão, que era o batera do Ed Mota, do Conexão Japeri. E aí fizemos a banda, que era o Bodão na bateria, o Vidal na guitarra, o Aurélio no baixo e o Fábio Fonseca no teclado. Chamei duas meninas que cantavam, amigas da época, e fizemos um show de disco só, no final de 89. E aí foi tipo um sucesso. Tipo, tive que voltar para Aruanta, voltar para Aruanta. Falei, gente, calma, isso não é meu trabalho, isso é só um show de cover. Aí Neguinho no Rio soube, aí me chamaram pra fazer uma mistura fina aqui. Aí quando eu fiz uma mistura fina, aí Neguinho já foi. Porra, que legal, você fazendo um som totalmente diferente da Blitz, que não sei o quê. Falei, não, eu tô com minhas músicas autorais e tal. Aí que a gente foi na gravadora e esse primeiro disco é produzido pelo Fábio Fonseca e pelo Herbert Viana a partir dessas quatro músicas. E a gente aí compôs outras músicas e tal. E a gente fez esse disco aí, que foi um disco muito importante, assim, pra minha carreira, porque. É um disco que eu me lembro o Jorge Davidson falando, Fernanda, não tem um mercado de dance music. A gente está saindo de um momento aí de Do pop rock, né? Isso que eu ia rock dos anos perguntar. 80, de um monte de banda de rock. E a gente, pô, não sei te dizer o que que vai rolar e tal, mas, pô, tô achando bem legal a tua proposta, bem diferente e tal. Mal sabia ele o que via depois. Depois das músicas todas prontas, chegou o sample, né? No estúdio do Liminha. E eu e o Serginho Meckler, que hoje é montador de cinema e tal, mas Sim. que era do Robôs Efêmeros, fomos pro estúdio da EMI e enchemos tudo de sample esse Foi meio que disco. um pioneiro esse disco nesse Foi, sentido, não foi, foi, foi? porque era um Até disco. anotei aqui o Just the Way You Are, tem um. Não, tem tudo. Gente, eu samplei O tava. Não, D.I.S.O., o que é pior legal. de tudo é o seguinte, eu consegui samplear a voz da Madonna, a voz do Prince, a voz do Michael Jackson, a voz do Gil, do Caetano, Novos Baianos, tudo que eu gostava, Parliament, Funkadelic, tudo, K.C. and Sunshine Band, aí Grandmaster Flash, um monte de coisa que eu juntei e botei no disco, alegre da vida, super alegre, animadíssima, não sei o quê, quando acabamos toda aquela colagem que tem no disco, não sei o quê, não sei o que lá, o Jorge falou, ó, tudo bem, só que não vai dar pra lançar o disco, né? Não dá pra te pedir autorização pra voz Autorização da direito. Madonna, voz do Prince, ninguém vai autorizar nada disso, minha filha. Aí eu falei, como assim, né, cara? Aí eu quase fiz um araquiri, falei, não, de jeito, acontece essa história algumas vezes aí. Quem me salvou foi o Dr. Ébori, do jurídico da EMI, que era vascaíno doente. E que aí ele falou, aí eu falei, pô, doutor Ébori, cara, tá todo mundo, o sample acabou de aparecer, não tem legislação para isso, cara, tá todo mundo sampleando, só se ouviu o disco do De La Soul, só se ouviu o disco de todo mundo, cara. E aí ele topou lançar, e Bancou, né? bancou e topou lançar, e não aconteceu nada, porque realmente naquele momento não podia acontecer nada, só o James Brown já estava sendo sampleado por todo mundo, o universo inteiro, entendeu? Depois é que a coisa começou a ficar regulada, tantos segundos, pedir autorização, paga tanto, mas naquele momento era aquele negócio, era a internet de 10 anos atrás, né? A internet agora também já virou um negócio cheio de. É, Não, agora já não é mais o tem. mundo livre que era antigamente. E você está falando do Herbert, né? Inclusive, Fábio Fonseca foi meu professor de produção musical, acho que 15 anos atrás. E ele era legal esse trabalho dele, exatamente essa coisa do teclado, muito. Ele sempre antenado com a tecnologia É, mesmo, né? eu me lembro. Eu me lembro no segundo disco, eu tava grávida da Sofia. E a gente ia pra casa do Fábio, que era na Barra, no 34º andar. Era um negócio naquele andar, mas tudo bem, tinha elevador e tal. Teve um dia que acabou a luz. Aí eu falei, pô, eu vou embora, não tenho a menor condição. E aí a gente ia, eu me lembro que o Fábio sempre adorou a tecnologia. Então, assim, a primeira TR-808, a bateria eletrônica, pô, a bateria é uma das mais legais, que tem os sons mais legais, o Fábio tinha. Ele tinha D-Link, ele tinha todos os teclados analógicos, ele tinha tudo. Aí a gente foi fazer o segundo disco, o Slá 2, e aí ele falou, Fernanda, agora tem um sistema de gravação que é genial, aqui no computador, não sei o quê. Eu falei, ah, tá bom. Aí era assim, peraí que eu vou pegar o manual. Cara, manual, manual.
manual, manual. Aí a gente fazia um pouquinho de música, 3 horas de manual, um pouquinho de música. Eu deitava e ficava dormindo. Falei, eu com sono, né? Grávida, que a pessoa fica com sono. Falei, Fábio, então é o seguinte, quando você terminar aí de ler o manual, você me avisa que aí a gente faz alguma, né, canta ou faz alguma frase de teclado, imagina alguma linha de baixo e tal. E assim foi. Mas era muito divertido, cara. Era muito divertido. Eu adoro o Fábio, cara. Agora ele tá nos Estados Unidos. Ah, ele tá lá? Tá lá. Tá direto lá? Tá morando lá. Ah, não sei. Morando na Filadélfia. E aí, quando eu fui até 1 ano e meio atrás fazer um show lá, eu chamei ele pra tocar comigo. Foi ótimo. Foi muito bom. E você falou do Herbert. Queria só deixar claro aqui uma opinião minha. A guitarra dele em Speed Racer, pra mim, é das guitarras mais antológicas da música brasileira. Eu acho aquilo lindo. E escutando novamente essa semana, eu que você fica até arrepiado de lembrar. É muito... É, o Herbert é muito, muito talentoso, né? Ele, assim, é um excelente compositor. É um cara que toca guitarra maravilhosamente bem. Ele é muito melodioso também, né? Que muito, é bacana. Então não fica muito blá, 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 falando pra caramba. Ele é incrível. E essa música Speed Racer, ela nasceu no estúdio, porque a letra estava pronta e tinha uma ideia de base que era outra coisa totalmente diferente. Aí ele pegou a letra e começou pam, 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 pam. Aí já fui logo falando, e o Fábio estava lá, porque era a gente que estava produzindo ali, Fábio, ele e eu no estúdio. E essa música nasceu no estúdio, e eu adoro. E as pessoas me cobram até hoje. Ah, tem que botar nesse roteiro do show, no amor geral, não sei o quê. Tem que colocar. É. Só pra finalizar, como eu falei, eu ouvi várias vezes os seus discos esses dias, e a sensação que eu tive de escutar esse primeiro disco é que ele é um disco... Eu fiquei impressionado com a quantidade de clássicos. A impressão que eu tinha que você escutava... Todas as músicas, assim, tocaram em rádio, na MTV, que deve ter sido muito importante pra você no início da carreira. Foi o começo da MTV também, né? Um dos primeiros clipes, né, do Islá. Foi. E você tem essa sensação de pegar esse disco e falar, caramba, só tem clássico mesmo, é um disco muito bom. Você já fez isso? Eu sou mais humilde, né? Eu não sou uma pessoa tão metida assim, mas eu compreendo porque as pessoas falam muito isso dele. Então eu aceito porque... Eu acho que você tem que ter um distanciamento histórico maior, né, pra ele virar um clássico. E eu acho que tem músicas ali. Eu vejo que tem uma garotada nova, de 20 anos, 18 anos, 21, que amam o primeiro, o Slá Radical. Então aí eu já percebo que realmente o disco fez a sua história ali, né? Vamos pro segundo, então. O Slá 2, B-Sample, 1992. Foi produzido pelo Liminha, né? Liminha e Fábio. E por que já era uma vontade sua? Já imaginava, o meu segundo disco, eu quero trabalhar com Liminha? O Liminha a gente trabalhou junto na Blitz, né? E ele sacou, desde aquela época, no Radioatividade, que eu curtia música black, né? Que eu gostava de música dançante e tal. Por isso ele me deu aquela bateria eletrônica. Eu me lembro que teve uma discussão no Radioatividade, tinha uma música chamada Ridícula. E essa música, o Liminha fez uma programação eletrônica. Foi tipo um choque dentro da Blitz, que não podia, porque era um negócio, que a Blitz era rock, o Barreto era rock, que era aquilo, de jeito nenhum, bateria eletrônica. Aí eu falei, puta, eu adorei essa bateria eletrônica, amei, não sei o quê. Aí ele acho que já ficou de olho ali e já me deu uma bateria eletrônica. E aí na hora, no primeiro disco... O Liminha não produziu, mas quem mixou esse disco foi o Vitor Farias, que é um cara muito importante na música brasileira. É um cara que é um engenheiro de som, assim, que foi o que mixou aqui junto com o Sérgio Amor Geral. Eu confio no ouvido, na musicalidade, no bom gosto do Vitor. É aquilo que a gente estava falando sobre não ficar datado um som. Uhum. Então ele tem essa sensibilidade... Que é genial, cara, no engenheiro de som. Porque é muito mais do que um engenheiro de som, né? Ele quase vira um produtor também. E o Vitor mixou esse primeiro disco. E dentro do Nas Nuvens. Então o Liminha já ficou meio de olho ali que o disco era legal, que era um som novo que eu tava trazendo e tal. E aí no papo com a gente já combinou, já engrenamos a produção do segundo disco. E ele mesmo falou, não, traz o Fábio pra fazer com a gente e tal. Porque ele sacou que o Fábio era um cara importante também na produção musical ali minha daquela época, né? E nesse disco eu senti que já tem uma pegada mais de hip hop, de funk, que não tem tanto no primeiro. Verdade.
O que fez essa? O que te inspirou para fazer isso? É, eu acho que talvez num momento eu estivesse ouvindo mais, né, rap, ouvindo mais hip hop, que era uma coisa que eu curtia. Eu, no primeiro disco, quando eu fiz com o Malboro, que foi um disco também que eu trouxe para perto de mim, figuras que são meus amigos até hoje, que é o Malboro e o Memê, né? Uhum. Mas eu tinha conhecido o baile funk há muito pouco tempo, porque é um disco de novo que eu lancei em 90, foi gravado em 89, que foi o ano que eu conheci, que é a primeira vez que eu fui num baile funk, que o irmão do Herbert me levou. E depois eu comecei a passar, eu comecei a ouvir bastante, né? Miami Bass em geral, né? E África Bambata, e toda a galera que tava ali, Grandmaster Flash, Furious Five, eu tava querendo conhecer aquele som mais, né? Quando eu fui num baile funk, eu falei, pô, mas isso vem da onde? Aí comecei a ouvir os caras, igual a primeira vez que eu vi o Prince, eu falei, pô, mas o Prince ouviu quem? Aí que eu fui parar no Parliament, no Funkadelic e tal, que eu sempre faço essa pergunta, quando eu gosto de alguém contemporâneo que faz um som, eu falo, mas esse cara ouviu quem? É, né? Quais são as influências da minha influência? Exatamente. E aí, eu acho que esse disco tem essa pegada mesmo, né? Mais de rap, mais de hip hop, de black e de produção mesmo. Mas tem uma música que já aponta pro que viria pro disco seguinte, que é o Rio 40 Graus, que foi quando o Serginho me falou, você tem que chamar o Suzano, que é um menino que toca pandeiro super legal, que ele Marcos toca Marcos Suzano, que ele tá fazendo um pandeiro que não é um pandeiro só de samba, ele tá fazendo uma pegada de funk no pandeiro que é bem legal. E aí o Suzano entrou no Rio 40 Graus, que já na gravação do Rio 40 Graus, eu já sabia que daqui a dois anos e meio eu queria fazer um disco de música dançante com uma pegada mais brasileira, assim. E eu queria te perguntar sobre o Rio 40 Graus, que não tem como não falar desse disco. Rio 40 Graus é quase que um hino oficioso, assim, do Rio de Janeiro. Se transformou A pessoa pode até não gostar de Rio 40 Graus, mas é uma música que meio que tá no inconsciente de todo mundo. Você imaginava que essa música... Não. É uma parceria sua com Fausto Fawcett e Laufer. Na verdade, eu acho super inusitado, inclusive, porque eu me lembro que na época, a música, tem uma música muito boa nesse disco, que eu acho que foi também um desafio pra mim, que foi, eu queria regravar uma música brasileira, da MPB. Eu falei, não, eu quero também cantar uma música. Falei, vou escolher uma música do cara que eu mais gosto da MPB, que é o Benjor. E aí, falei, Liminha, pô, cara, eu queria regravar uma música do Benjor, que é o Jorge Capadócia, mas, porra, vamos fazer numa pegada mais soul to soul, vamos fazer numa pegada mais soul black, assim, do que exatamente brazuca e tal. E eu adorei o resultado dessa música. A gente ainda tinha secretária eletrônica, me lembro que eu cheguei em casa um dia, o Liminha, tinha um recado do Liminha, achei a linha de baixo do Jorge Capadócia e tocou pra mim na secretária eletrônica. Eu falei, cara, que genial, não sei o quê. E foi uma música bem legal. E quando eu tava mostrando a música, o disco pra gravadora, os caras empolgados, achando bacana o disco e tal, e eu falei, pô, eu acho que essa música Rio 40 Graus é uma música que tem um carisma bacana, cara. Acho que a gente tá falando um assunto bem importante. Acho que a gente escuta muitas músicas sobre o Rio de Janeiro, temos clássicos esplendorosos, maravilhosos, Tom Jobim, de tudo, Zé Cat, tudo, mas eu sinto falta de uma pegada mais contemporânea, de falar mesmo da cidade, cara, do caos e da beleza que é o Rio de Janeiro, que é a essência dessa cidade. Eu quero falar, pô, impossível, cara, essa música tem 5 minutos, tem muito blá blá blá, não vai colar. E esse refrão que tem a palavra purgatório no meio? Quem sabe o que é purgatório? Vocês estão doidos, nem pensar. Vamos sair com Jorge Capadócia, Rio 40 Graus, não. E aí eu, tá, tudo bem, realmente fazia sentido, né? Aquela música de 5 minutos, falando pra caramba, 500 coisas. E aí eu tava um dia em São Paulo e ouvi. Falei, gente, essa música vai começar a tocar em São Paulo. E foi o que aconteceu, o Tutinha da Jovem Pan curtiu a música, começou a tocar em São Paulo. Mas ela foi uma música que ultrapassou, acho que muito, muito mais a fronteira musical e de rádio e tal. E começou a entrar nos jornalistas, nos programas de jornalismo, começou a entrar por uma outra... Exatamente. Né, em debate, começou a entrar em escola, começou várias autorizações para entender a letra de Rio 40 Graus. Então foi uma música que eu acho que é uma música muito importante até hoje. É uma música completamente atual para os dias de hoje.
Hoje eu estava dando uma outra entrevista, a menina falou, gente, aquela parte do comando de comando, submundo oficial, submundo bandidaço, isso é milícia, isso é o Sérgio Cabral, isso é tudo, isso é o Rio de Janeiro, essa vocação da contravenção, né? É um negócio, e o subuse musical de batucada digital, né? Como o funk invadiu de fato, né, o Morro Carioca, né, as favelas do Rio de Janeiro, que era um reduto basicamente de samba, né? E essa música é precursora, e acho que em um monte de coisas, e hoje ela continua sendo a cara do Rio de Janeiro. 25 anos depois e não mudou. Não mudou. Não mudou porque acho eu que o Renato Russo falava das músicas. O Brasil não mudou. Infelizmente, quando ele está vivo, infelizmente as músicas continuam atuais, que o Brasil continua a mesma coisa. Mas no caso do Rio 40 Graus, acho que tem um lado que a música ela é bem humorada. É, né? É. Então ela pega isso que o carioca tem também, né? O Rio, acho que vai ser sempre um pouco o purgatório da beleza e do caos, né? Ele nunca vai ter a organização de uma Suécia, ele nunca vai ser um... Nunca! Nem por mais que a gente avance, que passe 100 anos, que eu acho que a nosso DNA não é, né, arrumadinho. Não, não tem nunca como. Vai ser. Então, eu acho que ela vai durar ainda muito tempo. Vai! Bom... Da Lata, 1995. É a capa que você mais gosta de todos os seus discos? Porque eu acho que é a mais emblemática. É, essa capa ela foi importante, ganhou prêmios e tudo. Eu li 57 quilos que pesava essa tua. É, muito pesado. O Herbert é que sofreu no clipe. Porque ele que vestiu esse manto aí, inspirado no Bispo do Rosário, né? É que foi na época os Paralamas lançaram, acho que um ano antes, Vão Bater Lata. O Severino, que tem a música Vão Bater Lata, né? Que tinha as ilustrações. A minha ideia saiu daí. Eu liguei pro Herbert, estava no Japão. E aí ele me ligou às 5 da manhã, falou, Fernando, eu mostrei essa música, Veneno da Lata. Ele falou, puta que genial. Eu falei, eu preciso que você cante nela. Preciso que você entre e cante nela. E ele tocou guitarra e cantou. E sua filha também. Também. Como é que é escutar a voz dela 22 anos depois? Porque agora tem ela no show. Ela abre o disco, né? Não, e tem no show. No show aparece o sample da voz dela. E ela foi uma fofa, porque eu falava, Sofia, grava então. É o texto do Chacal, né? A lata no fundo da madrugada. Ela tinha 3 anos. A lata no fundo da madrugada. No silêncio, na calada. No silêncio, na talada. Porque ainda tinha aquelas coisinhas de... Aí quando eu falava, é lata da bateria. Ela falava, é lata da bateria, né, mãe? Aí eu tirei o né, mãe, mas o Caldato, quando fez o remix, botou lá o né, mãe de novo. E esse disco foi muito importante pra mim. Isso que eu ia te perguntar. Você considera o seu disco mais importante? A partir desse disco, você atingiu um outro patamar? A partir desse disco, eu atingi outro patamar. Não só no Brasil, que virou um nome nacional. Minha turnê foi gigante. Eu lembro, eu vi. Acho que foram 2 fins de semana no Canecão. É. Né? Foi, tudo. Fui pra tudo que é canto do Brasil. Tudo que é canto do Brasil. E mais incrivelmente, foi o primeiro disco lançado fora. Uhum. E que foi super bem aceito, super. Você foi fazer show na Europa? Vários. A partir desse disco eu comecei a fazer show na Europa todo verão de lá, né? Que é junho e julho. E foi muito engraçado, porque tem o postal desse disco. Eu acho que essa foto aqui, deixa eu ver se tem aqui dentro. Essa foto é o postal do disco. E aí quando eu cheguei na França a primeira vez, eles super adoraram a música que saiu foi o Veneno da Lata, tocava na FNAC, tinha minha capa na FNAC, meus amigos iam pra França e falavam, Fernanda, você tá famosa aqui em Paris. E aí eu fazia shows, não sei o quê. E aí eu numa entrevista, foi muito engraçado, uma das primeiras vezes que eu fui, a menina olhou assim essa foto e falou, nossa, que legal, porque além de tudo você é feminista. Eu falei, realmente eu sou feminista, mas por que você tá falando isso? Não, porque você tirou as frigideiras do fogão e trouxe pro seu peito. Eu falei, nem tinha pensado nisso. Eu falei, claro. Eu falei, sem dúvida nenhuma. Foi uma foto política, uma atitude política e tal. E a gente tava falando do Rio 40 Graus, e nesse disco você gravou A Garota Sangue Bom. Era uma continuação proposital do Rio 40 Graus? Ou... Eu queria escrever uma música sobre as mulheres cariocas, fazendo meio uma referência. Tem muita gente que brinca que o Rio de Janeiro é uma mulher, né? Com as suas formas sinuosas, blá, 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 blá. E eu sempre curti
o jeito da mulher carioca, da menina carioca, que eu acho independente, que eu acho que ela não. Muito, eu acho ela pouco submissa, assim, no jeito de vestir. Acho que tem uma beleza natural, não tem muita maquiagem, não tem muita. Não é, a gente, pelo menos na minha geração, a gente nunca foi muito ligado em grana. Então, se a gente queria namorar um cara, tudo bem se ele não tivesse carro, tudo bem se ele não tivesse moto, tudo bem se ele não tivesse grana, sabe? Então a gente queria numa festa, não precisava ficar se assim, emperequetando toda, botando salto agulha e não sei o quê. Então eu sempre curti essa onda da mulher carioca mais independente, mais livre e mais dona de si. E aí eu falei, Fausto, eu quero fazer uma música sobre a mulher carioca. A garota e sangue bom era uma gíria que estava rolando na época no Morro. E aí a gente chegamos aí a essa garota sangue bom. Tá falando do Rio 40 Graus, esse disco, é um som muito carioca. É, esse extremamente disco é totalmente. Carioca. Você sempre teve essa imagem da garota carioca, né? Swing, sangue bom. A partir desse disco. É. Porque antes, não, mesmo com o Rio 40 Graus, como estou em São Paulo, eu ia muito pra São Paulo. E eu acho o seu primeiro disco, talvez até mais paulista, totalmente, digamos assim, do que a carioca. Tanto que foi um disco muito mais bem recebido em São Paulo. Eu não saía de São Paulo, das danceterias, das boates, dos DJs que amavam. É, toda a cena da música dançante era também mais da night em São Paulo. Uhum. Então, o Slar Radical foi um disco muito mais paulista nesse sentido. Esse aqui que realmente era um disco carioca. E você não ficou com medo, assim, de ficar assim, pô, vai ficar restrito ao Rio? Será que o pessoal dos outros estados vai gostar? Ou você nem ligou pra isso? Eu, na época, não liguei, porque eu não consigo ligar pra isso antes do disco sair. Depois é que eu percebi que aconteceu isso. Aconteceu, de fato. Aconteceu, especialmente em São Paulo, né? As pessoas, ela fez um disco pro Rio de Janeiro. Ela é carioca, ela não sei. Nos outros lugares, não, porque o Rio é muito admirado, né, por outros estados. As pessoas curtem o Rio de Janeiro. Então, assim, eu viajo, as pessoas têm o Rio de Janeiro como uma referência. Tem... E o Rio também é uma cidade muito símbolo do Brasil, né? Então você vê, até hoje, né? Você fala Brasil, tem aquele Corcovado. Então o Rio tem uma imagem muito de Brasil ainda, né? Mesmo com todo o Brasil tendo ido muito para o interior, né? Com agronegócio e uma série de coisas, o Rio de Janeiro é uma cidade ainda que é a cidade que representa o Brasil em termos de imagem lá fora, né? Não só, eu acho que em termos de imagem, como todos os monumentos, como Corcovado, Pão de Açúcar, o Aterro, todos os grandes lugares turísticos lindos brasileiros, a maior parte deles ainda lá fora, ela é representada pela cidade do Rio de Janeiro, como eu acho também que o som, né? O Brasil, ele foi muito cantado e visto lá fora, ainda pelo olhar carioca, pelo ouvido carioca, com bossa nova, com o samba, né? E agora até com o funk, cara, com a música eletrônica carioca, que é o funk carioca, né? Que os caras estão viajando direto lá fora na Europa. Uhum. Então o Rio tem esse carisma, né? O Rio continua ainda, apesar de todos os pesares, quando você vai para fora do Brasil, ele ainda representa um pouco o Brasil, assim, em termos de imagem, né? E nesse disco você optou por trabalhar com produtores diferentes. Will Mowat, Liminha, Chico Neves e o Memê. Por que essa opção de chamar produtores? Ah, você vai produzir três faixas? É, eu comecei a gostar disso aí, porque primeiro que eu acho que enriquece o disco, né? Eu acho que são visões diferentes, mas como eu sei, eu já estava muito mais segura também do som que eu queria, não tinha como o disco ficar uma coxa de retalho. Ah, o Chico Neves vai fazer o som dele, o Liminho dele, o Will Mowat dele, e eu vou ficar ali cantando no meio e vai ficar um samba do Criolo Doido do Teterete. Não, eu sabia direcionar, como esse aqui, né, que tem seis BPs. Não, exatamente. Me lembrou. É, então eu curto isso, eu curto chamar os caras, dar uma direção e deixar as pessoas criarem, blá, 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 pra caramba, não, não, mas no final eu dou aquela editada Fernanda Abreu, né, pra sair com o meu som. E o Will, na verdade, ele que me procurou, né, que ele era um cara que era um produtor musical e tecladista do Soul to Soul, que era uma banda que eu amava, do Jazzy B, de Londres. E ele ouviu o Jorge Capadócia quando ele esteve no Brasil, em São Paulo. Ele comprou um CD do Sla 2, ouviu e mandou um fax. Na época tinha um fax.
mandou um fax falando que ele era, porque se apresentando e dizendo que ele tinha ouvido essa música e tinha ouvido o disco, ele tinha gostado muito e que ele tinha interesse em trabalhar comigo. E eu, super tímida, assim, eu sou uma pessoa bem tímida, e eu fiquei meio. Falei, bom, peraí, deixa eu conhecer primeiro, né, ele. Aí fui para Londres, ele veio para o Rio, eu fui para Londres, ele veio para o Rio. Demorou um pouco pra gente. Até que a gente conseguiu fechar essa parceria. Eu fiz questão que ele viesse gravar aqui. Ele queria muito gravar em Londres, mas a gente. Falei, não, cara, eu prefiro gravar aqui com músicos do Brasil. Eu acho que Entendi, você teria mais a também. linguagem. E você mesmo vai curtir a beça, conhecer as músicas, a musicalidade brasileira e tal. E depois mixamos em Londres. Esse disco aqui eu gosto muito de Babilônia Rock. É a música que Do eu mais Memê. gosto. E me lembra muito. Eu gosto muito do trabalho do Memê, né? Que fez com Lulu Santos. Tem uma música, Tempo de Chio, que você É. cantou. Eu me lembro que naquela época estava na moda você gravar CD no computador. Eu tinha um gravador lá. E olha, eu, sei lá, final de ano eu gravava CD para todos os meus amigos, tudo. Eu sempre colocava aquela música, O Tempo de Chio. Adoro aquela batida. E é muito parecido com o do Babilônia Rock, né? Aquele estilo memê. E ao mesmo tempo tem a tua presença morena, que é uma música muito forte do Caetano, que a Bethânia gravou, né? Você falou do Jorge Ben, que você gravou o Jorge Capadócia no disco anterior. Como é que é esse teu negócio de escolher músicas de terceiros para gravar? Nossa, é difícil. Porque eu gosto muito da música. Quem me ajuda sempre é meu irmão, Felipe Abreu, que é professor de canto, que é muito mais do que isso, né? Ele é um produtor de voz, é um produtor musical, é um cara que já botou aí no mercado um monte de cantora bacana, Roberta Sá, Duda Braque e tal. E ele é um cara muito, muito culto. E ele me conhece mais do que ninguém. Então, eu sempre apelo um pouco pro Felipe. Falo, Felipe, poxa, igual no, no, na página que eu gravei, eu vou torcer. Pô, Felipe, me ajuda aqui. A gente senta, conversa, ouve um monte de coisa, e ele sempre me ajuda. Essas escolhas, o Felipe é uma pessoa muito importante, assim, tem o dedo dele ali também. Entendi. Bom, vamos para o próximo, Raio X, 1997. Com certeza foi o seu disco que eu mais escutei. E eu Você e fiquei. muita gente, né? Porque foi o disco que mais vendeu. Foi o que mais vendeu. E eu fiquei chocado porque eu entrei na Wikipedia ontem, eu fiz o roteiro, eu falei, vou entrar na Wikipedia, que às vezes pode ter alguma. E eu fiquei chocado porque esse teu disco está listado como coletânea. Pelo menos na Wikipedia não faz parte da sua discografia Que oficial. loucura! Você considera uma De coletânea? jeito nenhum. Tem cinco músicas que são inéditas na minha voz, né? Que é Aquarela Brasileira, tem música que é Um Amor, Um Lugar, Já Um Que Amor, Sou Um Lugar. Brasileiro, Cátia Flávia, O Escurinho. Tem algumas músicas, assim, esse disco. Esse disco foi o seguinte, depois do Da Lata, que fez muito Ia ser um sucesso, disco ao vivo? depois do Da Lata, que fez muito sucesso, a gravadora falou, você tem que fazer um disco ao vivo. Aqui. Que legal! Nossa, que raridade! Olha, gente, o ingresso. Quer pra você? Jura? Pode ficar. Você vai Ah, dar mais valor que eu. eu quero! Eu quero, com certeza! Foi da turnê desse show. Sem dúvida, ainda vou fazer uma exposição. Eu tenho um projeto de exposição que chama Imagem do Som. E aí eu tô juntando um monte de coisa legal. E esse disco era para ser um disco ao vivo. Aí eu falei, olha, eu não, os discos ao vivo que estavam fazendo naquela época, eu não curti ouvir. Eu falei, eu não posso fazer um disco que eu não gosto de ouvir. Desculpa, mas não dá pra mim. Que era um disco que tipo, o público ficava alto pra caramba na gravação. E é todas as gravações de bateria de live, eu achava tudo ruim de Isso tá ouvir. gravado. O quê? Esse teu show foi gravado e você vetou. Não, quer dizer, foi gravado. Não, foi gravado, não. Eu consegui convencer a gravadora Ah, de. tipo, pra Tipo, nem. olha, eu não quero fazer um disco ao vivo. Eu vou propor para você outro negócio, que é o seguinte: eu tenho muitos amigos DJs, eu gosto de releituras. Então eu vou propor para vocês o seguinte: eu vou chamar alguns amigos DJs para fazerem releitura. E vou fazer algumas músicas inéditas na minha voz, que eu acho que vai puxar o disco e vai ser legal. E aí chamei o Caldato, o Mário Caldato, chamei o Will Moult,
chamei o Serginho, o Berna e o Cassim na época, que eram bem novinhos, Pra fazer o Você Pra Mim. Chamei o Ivo Meirelles. Aí teve um pouco também, eu acho, uma necessidade minha de provar que o meu som era nacional, sabe? Com essa coisa do da lata, muito carioca. Eu falei, não, muito carioca não, quer ver? Chico Science, toca isso o Rio 40 tá... graus aí. Foi por isso que você quis fazer pouco. A mistura Mangue Beat com... Pô, o Carlinhos Brown, toca aí o Jorge Ben pra gente ver. Pô, Ivo Meirelles, vamos aqui, não é hoje. O Abujamra, junto com o Evaldo Luna, que te falei. Uhum. Vamos fazer A Noite, que é uma música que tem a ver com São Paulo, meu primeiro disco, não sei o quê. Então eu fui criando esse disco que tinha uma pegada meio do que tava rolando naquela época, em 97... De som que eu curtia, né? Tanto tem o Bloco Rap. Esse disco tem o Bloco Rap? Acho que é. Bloco Rap Rio. É, sim. Esse Bloco Rap Rio simplesmente tem o Rapa, tem o Planet Ramp. Tem o Ao Vivo também, né? Que é toda a galera que eu curtia, que era Rapa, Planet Ramp, era Arícia, era Lenine, Carlinhos Brown, Chico Science, Nação Zumbi, Herbert Viana. Então, assim, toda a galera que eu curti, Pedro Luiz, muita também gente participou, boa, né, nessa época, que falta um pouco hoje. Ou pelo menos não é que falte, mas não tá muito exposta. Mas né? Muita gente boa. Esse disco aí, cara, eu reuni, assim, uma galera de peso, assim. O Nuts, né? O DJ Zé Gonzalez. Tem muita gente legal aí. E eu fiquei muito contente. E aí o João Augusto, que era o diretor artístico na época, se empolgou. Eu falei, pô, vamos fazer um home video, vamos filmar essa galera, cara. Precisa filmar todos esses artistas participando desse disco. E ele topou e fez. Saiu oficialmente? Saiu um VHS. Olha, eu não tenho essa recordação. Saiu muito pouco, mas é aquelas coisas de gravadora, né? Igual o vinil, né? Tem 300. Não tinha como botar um DVD hoje, isso? Nem que fosse um extra. A gente até tentou agora com a Sony e tal. Eu não sei o quanto a gente tentou também, pra ser sincero, que eu tava muito envolvida com o lançamento do Amor Geral do que com o lançamento do catálogo, né? Quando lançar o DVD do Amor Geral, que acho que vai acabar rolando, né? É. De repente pode colocar como extra. É verdade. Porque já que o Raio X é uma coisa retrospectiva, né? É bem legal o VHS, bem legal. É, nunca vi. Será que tem no YouTube? Tem porque um fã botou lá, mas é uma imagem ruim, né? Porque eu acho que ele filmou da TV, assim, uma coisa assim. E a música que eu mais escuto, que eu mais escutava na época, era a Aquarela Brasileira, de Silas de Oliveira, um samba do Império Serrano, não sei exatamente o ano, 1967. E no álbum anterior você tinha gravado É Hoje, que também tem aqui numa outra versão, aqui é com Ivo Meirelles. É. Que a Samunião da Ilha, acho que é 83, se não me engano. Acho que é antes, não? É antes? É 70 hoje? 70 e pouco? 70 e alguma coisa. Enfim. É. Você já pensou em gravar um disco de sambas enredo? Já. Na verdade, eu gravei também um samba enredo num disco da Martinália, que ela fez, chamada Aula de Samba. Eu gravei um samba que eu adoro, da Em Cima da Hora, chamado Os Sertões. Ah, eu tenho. Tá lá em Mauá. Lá em Mauá. Aqui. Acho que o Chico Buarque gravou um samba nele. São vários artistas. Exatamente. É, eu tenho. Chamado Aula de Samba. Que mostrando o samba enredo como... Fazer um link, né, da história do Brasil com o samba enredo. E eu adoro samba enredo. Amo. Também. Amo. Principalmente os antigos. É, são lindos, cara. E você acha que esse projeto pode ir pra frente ou não? Acho que sim. É porque as pessoas me cobram muito também gravar um disco de samba. Mas só que tanta gente grava samba hoje. Quando todo mundo parar de gravar samba, pode ser que eu resolva gravar um disco de samba. É. Mas é minha opinião, lógico, não sou produtor. Mas eu imagino você gravando samba, mas... Não num disco de samba. Por exemplo, você escuta o É Hoje, a versão... É lógico que é samba, mas é uma coisa muito diferente. Muito o mais Aquarela funkeada, Brasileira também. Então seria... O Dudu Nobre tem um disco de sambas enredo, né? Que ele escolheu tudo. Mas é aquilo, é um disco bem padrão, né? O samba, aquele estilo do Dudu Nobre. Você, eu já imaginaria uma coisa eu acho que meio que virando de o samba de cambalhota. Eu tenho maior vontade, cara. Acho que essa ideia é muito boa. E eu sempre pensei isso também. Tanto que eu gravei o Não Deixa o Samba Morrer no Na Paz também, com uma outra pegada, né? Com o Pedro Sá, Domênico, não sei o quê.
E você aqui gravou o Cátia Flávia. Foi. Né, que estourou, né? Estourou. De eu novo. Me lembro que em 87, 88 estourou. Eu tinha até o LP com a Luma de Oliveira na capa, a novela O Outro, que era o Fausto Fawcett. É. E depois estourou contigo. É. Você imaginava? Você fez um clipe que gerou uma certa polêmica também. Nunca imaginei isso. Na verdade, eu fiquei afim de gravar. Eu sempre adorei Cátia Flávia. Sempre. Cátia Flávia era uma história grande, de 15 minutos. Depois virou uma música no Robôs Efêmeros e no Fausto. Mas eu sempre gostei, sempre adorei essa música. Eu falei, aí eu falei, ah, esse disco é a oportunidade que eu tenho pra gravar essa música. E, Mimê, vamos lá. É, né? Foi, já que era meio que uma coletânea, uma coisa. E acabou. Foi o Mimê que produziu essa, Cátia Flávia. E acabou se transformando numa assinatura quase que um Rio 40 graus, na minha opinião. Incrível, assim, é uma música incrível. Que... É uma música que as pessoas amam até hoje. É. Toca em lugares e tem uma sonoridade boa. Toca na pista, ela rola. Não fica... Né? Ela tem um som bom. E a tua versão, acho que acabou ficando... Acho que mais conhecida do que a do Fausto. É, acabou. Tá por causa da voz mais marcante. Eu adoro as duas, assim, a do Fausto. Eu comprei o disco da novela só por causa dessa música, só por causa de Cátia Flávia. Bom, vamos para a Entidade Urbana 2000, produzido pelo Liminha e Chico Neves. A música que mais me chama a atenção aqui é São Paulo SP. Por que esse aceno lá para São Paulo? Assim, você se sentiu obrigada a dar esse aceno? Não, eu na verdade, eu estava super urbana, assim, né? Eu queria fazer um disco sobre cidade. Estava lendo uns livros do Ítalo Calvino e tal, e trabalhando em umas coisas meio... Lendo uns livros de arquitetura também, e meu pai é arquiteto, e eu comecei a pensar muito sobre essa questão da cidade, né? Da cidade mesmo incorporada na gente, né? Como eu sou um ser urbano mesmo, de fato, né? E aí eu falei, Fausto, pô, e se a gente fizesse uma versão... paulista, né? Que é a maior cidade do Brasil. Já que a gente vai falar de cidade, tem que falar da maior cidade do Brasil, né? Que é São Paulo. Como é que a gente vai falar de São Paulo? E aí a gente sentou e ficamos lá, naquelas coisas que a gente fica lá, fica um tempão, escrevendo e rindo e aí saiu o São Paulo SP, que eu gosto. Acho legal, acho bem legal. E mas a música que eu mais gosto nesse disco é o Baile da Pesada. É, eu também. Tanto que eu anotei aqui. Que é uma referência às festas do Ademir Lemos e do Big Boy nos anos 70, na periferia do Rio. Cheio de referências a bairros, às comunidades do Rio, né? Você meio que... Todo disco você fala, não, pô, tem que ter uma música do Rio. Você... Ou não, você meio que colocou por causa dessa ideia da cidade? Não, essa música, na verdade, surgiu muito estranha. Eu tava sentada escrevendo outras coisas no computador, com rádio ligado do lado. E, por acaso, eu tava virando o dial, e quando eu virei... Tava na rádio imprensa na época e o cara anunciando todos os bailes que iam ter naquele fim de semana. Aí eu fui anotando. Falei, cara, tem muito baile, hein? Aí fui anotando, Casino Bangu, Vera, Portelão, sei lá, fui anotando. Aí falei, poxa, gente, bem que podia fazer uma música em homenagem ao Big Boy, né, cara? Que é um... Eu gosto tanto de música e os DJs sempre foram tão próximos de mim e eu sempre ouvi tanta novidade, né, da mão deles, né, dos caras trazendo vinil de fora, né, a gente não conseguindo ter acesso pré-internet, né? E aí eu falei, pô, e eu sempre gostei do Ademir, sempre gostei, eu tinha os discos do Ademir, aquele, aquele que abre assim, eu acho que eu tenho até hoje, tem aí até, depois se for o caso eu pego até pra te mostrar, pra gente filmar. Eu sempre curti música black e é o que os caras tocavam na época, então eu comprava os discos. Eu comprava quando eu era garota de 12 anos, 13 anos. Eu fazia fita pra festa. As pessoas me convidavam pra festinha quando eu tinha 13, 14 anos. Eu tinha que levar fita porque minhas músicas é que a pista ficava cheia. Então eu tenho um quê de DJ, assim, eu acho que eu tenho uma sensibilidade pra colocar música em festa que vai rolar, que a pista rola. E aí eu quis muito fazer essa música. Aí liguei pra Lúcia, a viúva do Big Boy, e pedi pra usar um trecho do Aqui Fala Big Boy, não sei o que. E aí o filho dele que foi fazer esse scratch no estúdio.
E na época saiu. Eu não tive essa edição, estava pesquisando. Uma edição especial cheia de fotos abordando Eu as tenho grandes aí. cidades, não sei se era um livro. Também foi aquele tipo de edição Dá um que. pause aí que eu vou pegar. O disco que você mais ouviu foi o Raio-X? Ah, legal. Toma. Vou mostrar. De presente pra você. Ah, obrigado. Eu li que esse disco. Ah, não, você perguntou. Tinha uma revista. Tinha. Isso. Tinha uma revista. É. Essa revista é legal, porque essa revista é o seguinte: eu fiquei com vontade de chamar artistas gráficos, artistas plásticos, fotógrafos, grafiteiros, pessoas que pensassem também a cidade. E foram 49 artistas que participaram entregando material para mim para fazer essa revista Entidade Urbana. E tem gente muito bacana: tem o Luiz Zerbini, tem o Barrão, tem o Arnaldo Antunes, a Bia Lessa, Luiz Stein. Tem Cafi, o Muti, Randolph, tem a Sandra Kogut, tem. Cara, é muita gente mostrando a sua visão. E mandaram esse material e a gente imprimiu essa revista, mas era uma revista, uma edição limitada só para mídia, para imprensa. Ah, entendi. Foi para tipo kit de É. imprensa, né? E eu li que esse trabalho seria o primeiro de uma trilogia: Cidade, Casa e Quarto. É, eu queria Não fazer isso. aconteceu. Não Nem vai aconteceu. acontecer. Ou vai? Não, não vai acontecer. Mas eu tinha vontade de fazer isso na época. Eu queria muito, mas não rolou. Por que não rolou? Sei Tipo, lá. outras ideias atropelaram. Não, primeiro assim, eu acho que a urgência do mundo também te leva para outros lugares. Então eu poderia até ter feito, né, o Cidade, o Casa. Só que o Rio de Janeiro virou um lugar que foi me levou para esse disco aí, cara. Rapaz, 2004. Essa foto inspirada na foto da estudante Jeanne Rose Casimir, o Manifesto pelo Fim da Guerra do Vietnã em 1967, que ela colocou a Não, não é não. Na foto, verdade, não? isso é onde eu peguei essa ideia, na verdade, foi de um cara do exército da Revolução de Portugal, Revolução dos Cravos. Ah, viu? Ah, então tem muita besteira aí pela internet, que na pesquisa que eu fiz, Sei. diversos Não, eu nem sites falando que sei se. era foto. Até na edição do vídeo a gente vai colocar a Mas legal, foto, que bom, porque eu não que é uma vi isso. estudante com uma arma meio que saindo Uma flor. uma flor, tipo, na frente dos militares, Que assim. legal, que bom, eu quero. Onde você achou isso? Ah, eu vi porque na internet eu saí digitando cada disco pra. Entrar em páginas, que tem páginas muito boas, assim, que falam tudo, porque você é um artista que ainda não tem uma biografia, né? Um livro assim que você possa. Você É não tem verdade. vontade de. Tem, mas falta um pouco, né? Eu acho, para fazer uma biografia. É. Né? Não vamos forçar a barra, ainda tem O Rui alguma coisa. Castro diz que biografia séria mesmo só depois que o biografado já Morre, morreu. é. Eu concordo também, sinceramente. Eu acho que faz sentido, Mas né? e um livro de memória? Você escreveu um livro de memórias? Porque, por exemplo, você começou muito cedo, assim, logo na banda É que. verdade, eu A tenho uma primeira história. banda que explodiu, Blitz, não sei o quê. Tem um amigo meu, o Biofá, todo sábado a gente filma junto, né? O pessoal que vê o canal gosta do Biofá. E ele tem uma história que ele dançou contigo, com a Márcia Bulcão, no palco do Canecão, na turnê do Radioatividade da Ah, Blitz, assim. provavelmente, provavelmente. Porque acho que o pai dele, não sei, tinha alguma coisa lá que eles conseguiram ir pro palco, ficou lá dançando com vocês. Então é muita história, né? É Eu muita acho que história. poderia uma. Realmente, só em pensar que esse ano eu vou fazer 35 anos de carreira, né? Pô. É muito tempo, porque a Blitz começou em 82, a gente está em É 2017, né? mesmo. 35 anos é bastante coisa. E eu estou muito animada para fazer essa exposição, porque é uma viagem legal, né? Eu acho que a coisa visual toda Já vai te tem levando. algo marcado assim? Não, eu adoraria, eu preciso de dinheiro, gente. Porque é muita coisa, né? É muito material, é muita coisa visual. É a imagem do sonho, é uma Entendi. exposição visual passeando pela minha carreira desde 82 Desde até a hoje. Blitz, É. ah, legal. Mas aí Tomara que. vai sair. Mas aí esse disco, ele teve que. Ele saiu porque tinha que sair. Porque o Rio de Janeiro estava num Estragado. momento
um dos piores momentos de violência no Rio de Janeiro. Então não tinha como eu passar batido por isso e fazer um disco da minha casa, sabe? Entendi. Não dava. E foi o primeiro disco pelo seu, não sei se seria selo, a gravadora. Sim, selo, é. Garota Sangue Bom. Por que isso? Uma liberdade artística ou... Não, eu já tava sentindo que os gravadores estão indo pro buraco, né? Já então, tava assim, olhando. É, tipo, 2001 já dava pra ver que não ia rolar, né? Que já tava começando todas as... A internet tava chegando e a gente já tava vendo que tava uma disponibilização de música de maneira diferente, né? Já tinha outra coisa acontecendo ali. Que pra mim era importante ter um fonograma. Então eu fiquei com vontade de ter minhas gravações. Você ser dona da sua... Que eu acho que esse é meu patrimônio, né? Uhum. Então, pra mim foi importante. Então eu rescindi o contrato com a EMI. E aí, distribuíram, né? É, porque aí tudo bem. É igual a Sony, né? Distribuiu, sei que é Amor Geral também. Porque é um trabalho que eu não sei fazer aqui. Mas as masters são minhas, né? Então as músicas são... As gravações são minhas. A partir desse disco ficou... A editora é minha, o estúdio é meu, o selo é meu, as masters são minhas. E a gente comercializa, faz uma parceria de comercialização. E esse teu disco, eu acho que é o teu disco mais calmo e talvez por isso mais difícil. É. Você considera, por exemplo, na faixa Vou Torcer tem até cítara, uma coisa meio indiana. É um disco menos comercial, vamos dizer assim, né? Foi o que menos vendeu, assim? Ah, mesmo. Com certeza. E é um disco, mas tem muita gente que gosta, mas é um disco, eu acho, mais underground, vamos dizer assim, né? Mas eu gosto muito dele. Até a faixa que você falou, Não Deixa o Samba Morrer, que você já citou aqui... Ela também foi gravada numa... É um samba, assim, mais... Não, é tipo um samba muito louco, né? Esse Não Deixa o Samba Morrer aí. Porque é meio conceitual, né? Uhum. É um disco mais conceitual mesmo. E tem uma polêmica faixa Padroeira Debochada. É. Vamos cantar aqui, ó. Do Centro da Luxúria, Mundo Cão, do Zoo Humano, Carioca Ensolarado, surge a Padroeira Debochada, da Delícia Imaculada, da Risada Escancarada, Dançarina Arrebatada, abençoando toda a força de prazer na nossa luta para viver cheio de marra. E rolou uma polêmica na época, por causa da padroeira. Você, quando escreveu, não, gravou isso, você imaginava que... Não, porque tinha assim, não tem para Jesus Cristo, não tem para ninguém, não tem para... Cara, eu não sou uma pessoa... Eu não sigo nenhuma igreja, né? Então, Eu sou uma pessoa, como qualquer pessoa que tem fé, e respeito todas as formas aí de religiosidade, mas eu não tenho nenhum apego. Então eu acho que eu posso falar livremente das coisas e não sinto que eu tô desrespeitando ninguém. Então... Não tá fazendo pra chocar, pra... Só que você pensa. Não, é. MTV ao vivo, 2006. Finalmente o disco ao vivo. Geralmente, quando eu bato papo de discografia, seja com o próprio artista, eu já fiz um desse com Dado sobre Legião Urbana, ou então com o Biofá, nos nossos vídeos de sábado, a gente fica lá analisando discografia, tudo. Geralmente a gente pula os discos ao vivo exatamente por serem retrospectivos, né? E demorou, na minha opinião, demorou muito pra sair o disco ao vivo. Eu adoro o Raio X, mas adoraria que tivesse um registro ao vivo do tempo da lata. Porque certeza. Eu vi aquele show várias vezes, então pra mim seria muito... Ah, eu acho que você tem razão, até porque eu faço shows muito, muito bacanas, né? Eu acho que eu tenho um cuidado em fazer o show com luz, com cenografia, com coreografia, com os arranjos da banda, com a própria banda, que é muito boa. Então eu também, às vezes, tenho pena de não ter esses registros, né? Desses shows que foram tão importantes na minha carreira. Mas... Eu vejo os seus shows muito assim, vamos comparar aqui no Brasil, Ney Matogrosso, e lá fora o Depeche Mode. Eu falo esses dois artistas porque cada turnê que eles fazem é uma coisa conceitual. Eles não estão preocupados em, vamos tocar aqui os 20 sucessos de sempre, colocar uma música nova no meio lá para divulgar. Não, é uma coisa, a gente vai tocar o que tem a ver com o tema do show, tudo. Então é isso. Esse que... Esse show é isso também. Eu, até é um pouco difícil, porque hoje em dia as pessoas estão tão habituadas a ouvir show de sucesso. Só sucesso.
que você, para emplacar assim, né, um show com 6 músicas novas, o disco novo, mais arrumar o Bido Libido, que é quase uma música nova, né, e pegar Você Pra Mim e desconstruir como eu desconstruía no show, nesse show novo. Uhum. Então, mas, cara, eu acho que também a arte tem que ter um pouco de coragem, né, cara? Senão também você fica na mesma mesmice, na mesma coisa, meio chato. É, tem artista que... artistas geniais que fazem um show, o mesmo show. Isso é verdade. Anos. Por exemplo, vamos falar aqui, Lulu Santos. O Lulu Santos, ele continua lançando discos, na minha opinião, muito bons. O Luiz Maurício, o último disco dele de estúdio, eu coloco aquele disco e eu falo, pô, se isso fosse anos 90, umas 5 faixas estariam tocando nas rádios. Aí você vai no show do Lulu, nem ele toca as músicas novas, sabe? Não aí toca, dá uma, toca uma, sim, duas. Isso me dá, assim, uma coisa... Tá certo, a gente sabe que o público quer escutar os sucessos. É, mas eu também tenho que empurrar um pouquinho, né? Senão... Tem que tirar o público do comodismo, eu assim, acho, né? Eu acho. E você estava falando dos seus shows que são muito produzidos. Realmente são cenário, dançarina, iluminação, eu invisto, não sei bastante, o quê. É. Você, eu tava na gravação desse show Teatro Carlos Gomes, não tem um ingresso, mas deixa eu até checar, mas não tem. Que legal. E, ó, eu tava falando aqui de dançarino, da produção, essa foto talvez ilustre um pouco. Você acha que quem escuta esse CD ou assiste o DVD, assistiu o DVD semana passada, inclusive, pode ter assim, falar, pô, eu sei como é que é um show da Fernanda Abreu? Eu pergunto isso porque... é muito difícil você transportar o show, aquela energia toda do palco, para um CD. O DVD ainda melhorou um pouco as coisas. Uhum. Você acha que esse trabalho, assim... você tem um orgulho dele de pensar, pô, tá aí, esse daqui é um meu show? Tenho. Eu acho que a banda tá excelente. Uhum. Acho que o som ficou ótimo, a mixagem. Acho que... agora, você falando hoje aqui, eu fiquei até... suada, nervosa, porque realmente eu adoraria, agora pensando no show do Dalo, pensando no primeiro show, quem tem esse primeiro show, que é o Solar Radical Dance Disco Club no Morro da Urca, com as projeções, com tudo, é o Paulo Severo, que é um videomaker na época, um fotógrafo hoje em dia. Eu tenho muita vontade de ver se a gente consegue lançar esse DVD. Ele gravou com 4 câmeras, gravou um LR da mesa, mas tá um som incrível. Mesmo sem ser multitrack, sabe? Uhum. Super bacana. E os Lá 2, que era com aquelas televisões todas que eu fiz no Imperator, né? Eu peguei uns monitores e tal. Então, e pensando hoje o da Lata, com aqueles 3 cenários, o Raio X, que era um show incrível também, o Entidade Urbana, que tinha uma projeção incrível também. Eu fico meio... agora que você falou, eu fiquei até deprimida, cara. Porque eu realmente... eu gostaria de ter tido esses registros mesmo, desses shows, cara. Acho que era uma coisa importante pra minha carreira. É que hoje talvez seja mais fácil, né? Porque pô, DVD... mais. Sei lá, aí o canal Bis grava, o Multishow, não sei o quê. E nem que seja registro de fã no celular. Às vezes um fã grava um show inteiro, o som não é muito bom, mas tá lá, né? Mas eu acho que esse disco ficou bom, esse DVD ficou bom. É, eu acho que o repertório tá bem balanceado, assim, mostrando as fases da carreira. E tem música nova também, que é importante. Tem, que é Dance, Baile Funk, né, do Rodrigo Marão. E você gravou Blitz aqui. Ah, isso foi uma coisa que dois passos. Por quê? Eu achei que depois de 20 anos... Você nunca tinha cantado antes? Nunca. Nenhum show? Nunca o público me pediu uma música da Blitz. Desde o meu primeiro show solo, nunca ninguém no meio da plateia falou, canta Blitz, não sei o que, dois passos para isso, gritar, alguém gritar. Nunca. Eu acho que a pessoa já fez uma chave assim na cabeça e falou, ah, aquela Fernanda era da Blitz, backing vocal, pop rock. E essa Fernanda é a outra Fernanda do trabalho dela mesmo, a carreira solo... e dançante e tal, de groove e tal. Nunca... e aí eu achei que era legal. Achei que... duas coisas que eu achei que era bacana ter no MTV ao vivo. A minha relação com o funk. Uhum. De fato, mostrar a minha história. Desde o primeiro baile que eu fui, eu fazer um medley mesmo das coisas que eu gostava, que eu ouvia e que eu queria. E que no bloco funk, né? E a Blitz, né? Que fazer uma homenagem, né? Uma banda que foi importante na minha carreira também. E na minha formação também. Ah, você cantou Blitz. Agora eu tô me lembrando.
uma das melhores noites da história do Rock in Rio, que foi Barão Vermelho, Cássia Eller, Fernanda Ah, sim, Abreu, mas com o Evandro. Foo Fighters, Beck e R.E.M. É, você chamou o Evandro, Evandro até Foi. chutou aquelas bolas igual a 85. Foi. É, porque Teve aquela também. exceção. Não, é porque também, com ele, né? Com ele, com Então, ele. acho que foi assim, para mim foi muito claro. Quando me chamaram pra fazer o Rock in Rio em 2001, depois de eu ter feito com a Blitz em 85, era o primeiro Rock in Rio que eu ia fazer no Palco Mundo em 2001, eu falei, não tive nem dúvida. No mesmo dia, liguei pro Evandro e convidei ele. Falei, pô, Evandro, você tem que estar nesse show, cara. Vamos cantar uma música da Blitz e vamos relembrar lá aqueles momentos que era bacana. É. E só um parênteses, você falou que tinha Paulo Severo, né? Tinha gravado. Hoje tem uma onda muito forte, até no último vídeo, última entrevista que eu fiz com o Charles Gavan, falando sobre lá fora, muito relançamento, 50 anos de não sei o quê, aí lança edição especial. Aqui no Brasil, o Skank fez com Samba Poconé, edição tripla, cheia Foi. de outtake. Legião Urbana fez o primeiro disco. De repente pode ficar com uma ideia, né? Uma edição É. especial que tem esse DVD Quem extra, sabe em não sei. 2020, 2020. não é? Para Vai. comemorar O 30 anos. comemorar o 30 1990. anos, 90, É, para ficar. 2020, É. é. É, não, pode ser um pouquinho antes. 2020 a gente não sabe se vai ter CD, DVD, né? Bom, a gente ainda tem CD, eu mostrei LP, mas já que a gente está seguindo o padrão do CD aqui, Amor Geral, 10 anos entre o MTV ao vivo e esse novo disco. Por que esse tempo todo? Olha, esse intervalo foi alguns motivos, né? O principal motivo, eu acho, foi a situação da indústria fonográfica, da música, eu não sentia muita firmeza em investir um dinheiro grande para fazer um CD nesse período. E estranhamente, como eu prestei atenção, que eu demorei esse tempo todo, volta e meia, quando eu vejo algumas notícias, fulano demorou 10 anos, depois de 10 anos está lançando. Muita gente demorou esse período, mais ou menos em 2005, 2015, em que realmente a indústria fez assim, de cabeça para baixo, e que eu não tinha muita vontade. Essa que eu falava, gente, eu vou lançar um disco para quê exatamente? Para vender onde? Mas como é que vende? E não tinha streaming, e era download, mas o download não colava porque ninguém comprava música, todo mundo baixava de graça. E eu fiquei meio insegura, assim, de gastar uma grana, como eu gasto para fazer um disco, e meio não saber muito bem onde é que eu estava pisando. Por outro lado, que eu acho que ajudou essa minha decisão de não investir nisso aí, foi a minha vida pessoal. Aconteceram coisas, transformações muito profundas na minha vida. Eu me separei de um casamento de 27 anos com o Luiz Stein, que sempre foi meu parceiro também trabalhando. Então não era só um casamento amoroso, era um casamento Essas também. capas que a gente mostrou Todas as aqui, né? capas, todos os videoclipes, todas as cenografias, tudo. A gente tinha uma parceria muito, muito potente, com duas filhas e tal. Ao mesmo tempo, exatamente ao mesmo tempo, em 2007, quer dizer, acabou esse disco em 2006, 2007 minha mãe entrou em coma. E meu casamento também entrou em coma. Então foi um período bem complicado para mim. De 2007 a 2012, eu fiquei fazendo show, montei um show novo chamado Eletroacústico, que eu já tava meio. Depois que eu viajei 2 anos que eu me tive ao vivo, eu falei, ai, quero fazer outra coisa e tal. Que é o que sustenta a gente mesmo, que paga as contas, é show. Fiz esse show, foi ótimo, foi super bacana. Eu cantando de outro tipo, outra maneira, com outros arranjos, era violão, era outra pegada, uma pegada totalmente diferente, mas arranjos diferentes, alguns sucessos meus e algumas músicas que de outro repertório, Marina Lima, Sara Tavares, Michael Jackson, umas outras coisas, Chico Buarque, umas outras paradas. E aí, falei, não, eu vou me focar aqui e fazer só projetos de outras pessoas. Me chamavam muito, eu fiz muitos projetos. Songbook do Martinho da Vila, o baile do Simonal, o DVD do Roberto É, o Carlos. baile de semanal lá no Vivo Rio, né? Foi Eu me lembro, super tava lá. legal. E a tal comemoração do Roberto Carlos também. Aqueles projetos, banquinho, Barzinho e violão, Violão foi barzinho e ótimo. Eu violão. gravei Chico Buarque, Caetano Veloso, Marina Lima,
Michael Jackson, era um gravação, era diferente. E você também fez um livro. Fiz um livro com um grande amigo meu, que eu sempre falo pra ele, você é o maior desenhista do Brasil, Fernando Romero. É. Meu pequeno vascaíno, é, né? É, então, amigo? Amigo de Santo Agostinho, lá desde 12 anos de idade. Que legal. Foi, porque o Vasco tinha caído pela primeira vez pra segunda divisão, e eles me propuseram. E aí um menino lá da Companhia das Letras, e do Sul, fez uma coleção gigante, né, do meu pequeno torcedor. É, outros artistas, é, cada um com um time um de coração, time. Né? Aí escrevi esse livro também, que eu me diverti muito escrevendo, porque pesquisei bastante também, conversei com meu pai, que meu avô é português, chegou aqui no Brasil em 46, na época do Expresso da Vitória, então tinham histórias muito engraçadas. E aí a música, né, a música em estúdio ficou meio assim, mas não em estúdio... Porque toda hora tava no estúdio, gravando barzinho e violão, tava no estúdio gravando não sei o que, aula de samba com a Martinália, ou não sei o que. Toda hora Você gravou uma música pro Vasco também nessa época? Também. Já que a gente falou. Também, gravei um DVD do Vasco também, isso. Uma música do Ciraninho, ótima. Vou subir a colina pra ver meu amor, vou lá ver meu Vasco jogar. E, então eu tenho assim, um dos projetos que eu acho que é bacana, se ainda existir o CD, é reunir isso tudo que eu fiz nesses 10 anos, que deve ter pelo menos seria uns legal. 15 fonogramas. A Marisa Monte fez mais ou menos isso no último disco dela, né? O Coleção, que... Que eram outras coisas. É uma compilação, ela não queria lançar uma simples coletânea, que era o que a gravadora queria. Ela falou, tá, então vamos fazer a coletânea da música que eu gravei pro disco com o Arnaldo, a música que eu gravei aqui com o Dade, não sei pra onde. E juntou tudo, os fãs adoraram, porque se... Né, não, é uma coisa juntinho. Que dá pra fazer, que é pegar o tempo de estio, pegar... Entendeu? Várias músicas que eu já gravei a minha vida inteira, tem mais de 30 fonogramas espalhados por aí, e juntar, reunir, escolher umas 14. Ou fazer um meio de samba e meio de pop, porque eu gravei muito samba. Gravei com Nelson Sargento, gravei um monte de coisa diferente. Tenho essa vontade também, vamos ver se rola. Você conhece Bruce Springsteen? Não. Não? É a pergunta que eu faço pra todo mundo. Ah, sabe? Bom. De onde essa pergunta, meu Deus do céu. Ó, eu sou advogado, né? Aí eu larguei o direito, tudo, fui fazer jornalismo, aí eu fui trabalhar em São Paulo, na Folha, não sei o quê, aí voltei pra advocacia quase 10 anos depois e quando... Não, não chegou a 10 anos, não, acho que uns 6 anos depois. E quando eu voltei a trabalhar, eu pensei, caramba, muita lei mudou. Tem processo que não existe mais fisicamente, era na internet só, não existia mais no papel. Quais foram as mudanças que você viu? Você não ficou esses 10 anos completamente afastada, mas você ficou 10 anos sem lançar um disco com teu nome, né? Uhum. O que, que você vê? Por exemplo, pô, a internet, a divulgação via internet, que é o que a gente bem ou mal tá fazendo aqui. O que, que você sentiu, além da venda, né? Lógico que... Hoje, disco não vende. Eu acho que a música hoje está numa situação bem difícil. Por incrível que pareça, porque nunca se consumiu tanta música no mundo e nunca foi tão difícil viver de música como hoje em dia. Não acho que é só no Brasil, não, no mundo inteiro. Os caras estão lá lutando pra caralho, criando Tidal, criando isso, criando aquilo. Essas bandas megas, tá tudo dando show como nunca deu, só no início da carreira. Exatamente, né? Assim, porque não tem... Então, assim, a questão do direito autoral, as plataformas digitais, o Google e o Facebook, essas grandes corporações, né? Esses caras, tá todo mundo tentando entender como é que vai ser esse mercado da música, né? E eu acho que hoje o que eu vejo é... Primeiro, eu não curto muito essa ideia de alugar música, como é o streaming, né? Você pagar por mês, eu acho que é muito prático. Mas tem um detalhe, se o artista resolve tirar a música, você chega no dia seguinte e não tem mais. Então eu ainda gosto de ter minha própria música, quando eu quiser ouvir, sempre que eu quiser ouvir, eu tenho lá a minha música. Mas é isso aí, cara. As pessoas estão ouvindo música através do streaming. Eu acho que tem um lado que é ruim, que tem muito pouca informação sobre a música que elas escutam. Às vezes elas não sabem nem qual é o artista direito, muito menos quem produziu, quem tocou, quem fez a capa, O conceito do disco meio que acabou, né? A pessoa ouve uma música... Acabou o conceito também de entender que grupo é esse que fez esse disco. Né? Quem é o engenheiro de som, quem é o produtor, quem é o arranjador, quem são os músicos, quem é o cara que fez a foto, quem é o cara que fez o...
Eu acho que isso é uma coisa, porque isso tem a ver com... É, quando a gente fala de um disco, é que essa galera toda trabalhou no disco, né? É. Aqui, é muita gente. Aqui, a página de crédito. É muita gente. E os seus discos, que de um modo geral seguem um conceito, assim como os shows, deve ser triste, né? Hoje pouca gente coloca o CD pra escutar, entender. Eu acho. Saber que o Rodrigo Maranhão, que eu fui a primeira pessoa que gravou o Rodrigo Maranhão lá no Baile da Pesada na Entidade Urbana, e que o Pedro Luiz também foi, gravei a primeira música, aquela nossa composição do Tudo Vale a Pena no da Lata, e que o Lenine, que tava tocando aquele violão. Então são informações que juntam uma geração, né, de artística, que eu acho que se perde por falta de informação. Agora, tem um lado que eu acho que é maravilhoso, que é muito mais democrático, né? Que todo mundo, hoje em dia, com a tecnologia, não só produzir música ficou muito mais democrático, você não precisa mais assinar contrato com ninguém para entrar na gravadora da companhia, para entrar no estúdio para gravar o seu disco. Não, você grava o seu disco aqui, ali, em casa. Então, isso é uma coisa que é fantástica. E o cara também pode escolher quem ele quer ouvir. Por outro lado, você tem que... A pessoa não pode ter preguiça, né? Porque, na verdade, tem o consumidor passivo, que é o que chega a ele da TV, da rádio, não sei o quê, e tem o consumidor ativo, que é o cara que vai buscar o que ele quer ouvir. Esse cara ativo, ele se deu muito bem, porque tem muito mais material. O cara que gosta de funk, ele entra na internet, ele vai saber tudo. Ele, né, funk americano, ou soul, ou rock, ou trip hop, ou qualquer coisa que ele queira, ele tem muito mais facilidade de informação, muito mais. Então isso é uma coisa bem legal. A outra é que eu acho que talvez a gente esteja num momento muito difícil para a juventude se comprometer em querer viver de música. Tá muito difícil. Hoje voltou a coisa do pai falar, bom, você vai estudar alguma coisa, né? Porque viver de música, como? A não ser que você vai estourar. Mas o que é estourar em música hoje em dia? Né? Então, tipo, é tudo muito num verão. Mas que hit tocado por quem? Rádio vai tocar, mas a rádio está acabando. Mas a TV também, agora saiu o Netflix. Então, eu acho bem difícil, assim, especialmente para o criador. Eu acho que existe a balança está muito desigual, assim, do que... Eu acho que a gente precisa ter um modelo mais justo de remuneração para o criador de conteúdo hoje em dia, né? Para o cara, pro compositor. Porque vai que o compositor não é um cara que gosta de subir no palco, gente. Acabou para ele. Vai ter que ter outra profissão. É. E a composição vai ser hobby, entendeu? Tipo um Bernie Taupin, do Elton John hoje estaria ferrado. Rod Temperton, né? O songwriter, né? Não tem, acabou a figura dessa pessoa. E nesse disco você optou por trabalhar com produtores diferentes, assim como da Lata. Liminha, Vladimir Gasper, Rodrigo Campelo, Sérgio Santos, a dupla Quinho e Gui Marques, além do Tuto Ferraz. Por que essa opção? Você quis fazer isso porque, tô há 10 anos sem fazer um disco, eu quero estar com muita gente, muitas ideias, ou... Eu fui, enfim. Na verdade, durante esses 10 anos, eu fui conhecendo todos esses estúdios também, né? Então eu também não fiquei em casa parada, sem fazer nada. Eu fiquei fazendo show, fiquei fazendo aqueles projetos que eu te falei e fiquei buscando isso aqui, que não é de uma hora para outra. Então, assim, eu conheci o Quinho 7 anos antes de trabalhar com ele. Então a gente começou uma conversa, fui no estúdio dele, ouvi o trabalho dele, do Gui, o Pedro Bernardes a mesma coisa, o Vladimir Gasper. O Sérgio também foi um cara que eu conheci através do Vicente, meu afilhado, que é DJ, que estava aqui alugando aquela sala do estúdio, trouxe o Sérgio para cá e a gente começou a trabalhar. Então é um processo esse disco aqui, ele demorou 3 anos para fazer, na verdade. Então foi a partir de 2013 que eu comecei, realmente as músicas estavam prontas, e eu fiz o disco em São Paulo e no Rio. Então eu fiz com tudo as coisas em São Paulo e fiz algumas coisas aqui no Rio. E para mim eu acho muito mais dinâmico, eu acho muito mais rico. Eu gosto muito, assim, de trabalhar com produtores diferentes. É muito mais trabalhoso do que se sentar com um cara só, com as suas 10 músicas, e a gente arranjar o disco e às vezes até pegar uma banda e registrar e com os mesmos músicos. Mas eu acho, ao mesmo tempo, para mim, que gosto de estúdio, eu amo que numa música tem o baixo de fulano, sentar pra sessão de gravação. Quem vamos escolher para essa música para tocar baixo? Ah, vamos escolher o fulano, não sei. Então eu curto isso, assim. E como eu sei que eu tenho... Eu acho que o que me deixa segura é que eu sei que eu tenho um norte, assim.
né? Que esse disco, como eu te falei, que é a mesma coisa lá, não vai virar o samba do Crioulo Doido. Porque tem a Fernanda Abreu, e não é sua voz, é minha, a minha produção ali junto, né? Então eu sei mais ou menos onde é que eu quero. A gente até brinca que eu dou maior liberdade pra todo mundo, né? Nas sessões de gravação, de mixagem, de edição, de não sei o quê. Mas chega no fim, quando tem um embate, não, mas eu gosto mais dessa guitarra aqui. Não, mas eu gosto. Falei, gente, então é o seguinte: usa essa guitarra no teu disco, porque esse aqui é meu e a gente vai usar essa guitarra aqui. Então tem sempre aquela brincadeira de músico, né? Tá gostando? Ah, tudo bem, usa no teu disco. Então a última palavra é sempre a minha, né? Entendi. Mas todo mundo já sabe disso. Mas eu gosto muito de trabalhar em equipe. Muito, muito. Eu me sinto realizada. Adoro aprender. Adoro ensinar quando eu tenho que ensinar, mas eu gosto mesmo é disso, de estar com gente diferente, de estar criando diferente, de ouvir os outros e de falar e de criar na hora. Eu adoro isso. E você falou que ficou mais ou menos uns 3 anos para esse disco ficar pronto, né? Tipo, pensando em tudo. Você falou da sua separação. Esse disco está muito centrado no tema geral, né? Amor, amor geral. Sim. E você canta, por exemplo, na música que ficou: eu jurava que o amor ia durar, que ilusão, eterno amor que se distrai, mais uma história que se vai, ele me ensinou o que é amor, juntos na alegria e na dor, que ilusão. É um disco autobiográfico? É. É? É. É um disco até engraçado, porque eu sempre gostei de escrever muito crônica, né, e tal. Mas quando o disco ficou pronto, que eu ouvi o disco, eu até pensei, gente, será que eu tô me expondo demais? Nunca foi muito a minha praia, né, essa parada. Aí eu falei, ah, gente, mas também é o seguinte, eu acho que já, eu acho que é isso aí, o artista também, não dá pra correr, tem certas coisas, igual na paz, sabe? Ah, eu queria fazer uma trilogia, mas tem coisas que não dá pra você correr, cara. Eu, quando vou compor uma música, igual a música da minha mãe, o Antídoto, eu tava deitada na cama de noite, peguei um violão, saiu, eu nem toco violão também, toco violão pra compor. Então eu peguei o violão, saiu na hora, a música, a letra, tudo junto, a melodia inteira, tudo junto. Então, aí eu vou fazer o quê? Jogar fora, porque é uma música que eu fiz super emocionada pra minha mãe, entendeu? Um dia eu não vou jogar fora, sabe? Então eu também relaxei e falei, esse é o disco mais autobiográfico que eu tenho mesmo, passei por isso tudo mesmo. E digo pra vocês o seguinte, o amor e o respeito é o que salva, entendeu? Todos esses momentos que a pessoa... E que todo mundo vai passar. Todo mundo vai passar por uma perda. Todo mundo vai passar por uma separação. Não é nada exclusivo meu. Mas eu tenho meu modo de vida, eu tenho meu modo de pensar sobre isso. Tive o meu modo de sentir isso. E pude, por fazer música, botar isso numa música. E achei que foi um disco bem sincero, assim. Pra finalizar... Eu escutei muitas músicas desse disco e eu acho que se a gente tivesse nos anos 90, aquele papo que a gente está falando do Lulu Santos, acho que muitas músicas fariam enorme sucesso. Por exemplo, o Tambor. Você diz música... anos 90 porque ainda era o período que as pessoas podiam fazer sucesso. Exatamente, antes da internet. Exatamente. Tipo que, sei lá, o Skank lançava um disco, vendia 300 mil cópias, as rádios, as TVs, a MTV. Exatamente. Né? Os veículos de comunicação existiam para divulgar esses discos que eram lançados. Pois é, até programas, emissoras, assim, tudo. Sim. Esses artistas que iam. Hoje, sei lá, eu li algum programa, eu não sei quem é. É porque os anos 90 é exatamente os anos que precedem a internet. Então ali ainda era aquele modelo, né? E outra música também que eu adoro, o Tambor tem a participação do África Bambaataa, né? Deliciosamente tem uma coisa meio de disco music, charme, não sei o quê. Acho que Deliciosamente é a música que eu mais gosto desse disco. Eu não sei se isso te dá um certo desânimo. Pô, será que daqui a 3 anos lançar um outro disco que as pessoas vão ouvir menos, não sei o quê? Mas eu queria saber o que você já está pensando para o futuro, se é que está pensando em alguma coisa. Eu estou pensando sim, mas eu te confesso que eu estou pensando nesse momento em singles, que eu também não sei quando eu vou lançar. Essas coisas eu não sei, eu só vou fazendo porque, na verdade, é a vontade que você tem de fazer música. Mas eu ainda não mas eu tenho, eu gosto de disco, entendeu? Eu também. Então eu provavelmente vou fazer um disco, mas por enquanto, quando você me perguntar assim, agora que você está pensando, pode ser que esses 2 singles entrem no próximo disco ou não, também não sei. Mas nesse momento eu estou pensando nisso. Esse ano para mim é o ano de turnê do show, Amor Geral. O ano de eu tentar captar alguma coisa para fazer exposição.
E de fazer mais esse single, para eu ter uns dois singles para lançar em, ou ainda no segundo semestre, ou no começo do ano e que vem. E DVD do show, a gente pode Penso esperar. Penso também. Isso, fico muito afim de fazer um DVD para registrar esse... Senão eu vou ficar sempre com essa sensação de que eu devia ter feito da lata, o raio-x, ou não sei o quê. Vou fazer sim. Registra, vai ser. Todo mundo vai ficar satisfeito, tenho certeza. Adorei ouvir os seus programas na internet, achei super legal. Eu ainda gosto muito de gente que gosta de música, que gosta de falar de música, sabe? Eu curto muito, porque a música virou uma coisa que a pessoa ouve 20 segundos, troca, quando chega no primeiro refrão, troca, não sabe nada. Então eu gosto de ver aquela pessoa que curte o CD, que olha, vê o encarte, que fala e que lembra e que faz associações e que... Então eu gostei muito, eu vi o seu programa do Dado, que eu gostei. E acho bem legal, cara, ter... Que bom que você tem gente aí que tá vendo o teu programa e que gosta também de música e que tá comprando vinil e que curte, assim, né? Que não tá ouvindo a música naquele aquele headphone desse tamaninho, que não tem grave nenhum e que você não precisa nem masterizar lá fora, que não faz diferença não nenhuma. Bom, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado também. Comente aqui embaixo qual é o disco da Fernanda Abreu que você mais gosta, por quê, o que te marcou. E você que não conhece o disco da Fernanda Abreu, vai lá no velho e bom Spotify. Tem tudo agora. Tem tudo lá nas plataformas digitais. Um som bom, assim, um som bom, né? No Spotify, no Deezer, na Apple, não sei o quê. Todos esses canais, essas plataformas digitais têm. E eu tenho visto uma galera nova que veio por conta desse disco e que gostou, ouviu a discografia, já minha discografia, as pessoas curtem e dizem muito isso que você falou. Falou, pô, não parece datado, parece que pode ter, se você lançasse uma música que eu não conhecesse semestre que vem, tava ok, entendeu? De repente tem uma sobra no primeiro disco ainda. Pode crer. Mas é isso, então escutem e deixe um comentário aqui que ela também vai ler, né? Vou ler. Eu gosto. Tchau. Tchau.